E aí, minha gente linda, tudo bem com vocês? Sejam super bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Antes de começar esse vídeo, eu gostaria de pedir que, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve por aqui, que eu tenho certeza que você vai amar os nossos conteúdos que a gente posta por aqui. Se você, assim como eu, apaixonado por confeitaria, o melhor de tudo, gente, uma confeitaria bem-humorada, porque ninguém merece gente triste, ninguém merece gente zangada, gente sem humor. Então a gente trata aqui a confeitaria com leveza, com amor e com paixão, tá bom, gente? E é isso, sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Já se inscreve aqui, já deixa seu gostei, pra eu saber que você gosta desse tipo de vídeo. Já ativa também o sininho de notificações, gente, porque todas as vezes que a gente postar vídeo novo, você vai ser notificado, tá bom? Então, tô contando contigo. Gente, que coisa diferente, né? Um vídeo eu mostrando a minha face pra vocês. Ai, quanto tempo eu não apareço aqui, gente, pra gente conversar, pra gente bater um papo. E dessa vez, gente, eu trouxe uma coisa pra vocês, olha, que vocês estão me cobrando há séculos e eu não trago. A resenha, gente, a tão famosa resenha. Não vou nem fazer drama, porque vocês vão ver no título do vídeo, né? Eu sei que todo mundo tá esperando pra saber a resenha da panela brigadeirinha. Se vale a pena, se não vale a pena, se eu compraria de novo, se eu não compraria, se eu indico, se eu não indico, se eu gostei, se eu não gostei. Eu sei que você que tá aqui nesse vídeo, às vezes você nem é meu seguidor, do nada pesquisou se vale a pena comprar a panela brigadeirinha e caiu de paraquedas aqui. Fica nesse vídeo que eu vou responder todas as suas dúvidas e questionamentos. E o melhor, gente, além de falar da panela, eu vou ensinar vocês a usarem a panela. Porque muita gente compra a panela e não sabe usar. E às vezes não gosta da panela, fica tacando o pau na panela, dizendo que a panela não presta. Só que não sabe usar a panela, né, gente? Então hoje eu vim falar pra vocês como que usa essa bendita dessa panela e pra que ela serve, se ela é boa, se ela é boa, daquele jeito que vocês sabem, né, gente? A famosa resenha que a gente faz por aqui quando eu testo produtos novos. Já fiz a resenha do boleador de doce, já fiz a resenha na minha bateria da Oster. Então, o que vocês quiserem que eu teste, vocês colocam aqui nos comentários que eu estarei testando pra vocês, beleza? Comprei a minha panela, sofri. Trabalhei 2 anos na confeitaria pra poder comprar a minha panelinha. E comprei, gente, ela chegou já tem 1 mês, ela chegou no dia 23 de março, hoje eu estou gravando esse vídeo dia 29 de abril, então eu já tenho várias considerações pra fazer a respeito dessa panela, tá bom? Então por isso que eu queria usar, reusar, triusar, pra poder falar pra vocês uma consideração fidedigna do que eu achei, não só a primeira impressão da emoção, tá bom, gente? Vamos lá pra o que eu achei da panela. A panela, eu já mostrei pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês ela mais de pertinho, mais pra frente. Mas ela é assim, ó, em comparação a mim. Tô vendo que ela é bem grande. Essa que eu comprei é a modelo, gente, tem 2 modelos. Tem a Platinum e tem a Titânio. Essa minha aqui é a modelo Platinum, gente. Eu perguntei pros fornecedores qual era a diferença do modelo Platinum e Titânio. Começando aqui de tudo, gente. Sendo que eu já nem tava falando, essa aqui é a modelo, é uma panela mexedora de doces. Ela é a modelo A Brigadeirinha da marca AFJ Máquinas, tá bom, gente? E a AFJ Máquinas, ela tem 2 modelos de panela. Vou deixar a panela bem aqui pra vocês ficarem vendo, né? Deixa eu colocar ela aqui em cima da bailarina. Pra vocês verem a panela. A FJ Máquinas tem 2 modelos de panela, gente. A Platinum e a Titânio. Eu perguntei pra eles, pro fornecedor, qual era a diferença entre o modelo Platinum e o modelo Titânio. Ele disse pra mim que a única diferença era o formato do botão. Ó, preste atenção. Essa daqui, o botão é assim, ó. É tipo um pinozinho, tá vendo? De ferro. Aí sobe e desce. E a outra não, a outra é, né, um botão de plástico, parece que ele é mais complexo. E era só isso, gente. A diferença era o botão. Aí eu pergunto, juro pra vocês, vou colocar o print aqui pra vocês depois, pra vocês verem. Essa daqui, minha, eu paguei R$1.300, tá bom, gente? O valor pago dela foi R$1.300, ela é de 32 centímetros e eu queria, obviamente, rosa, gente. Bruna, poderia ser qualquer outra cor. Eu não queria, eu queria se fosse rosa, eu não queria outra cor além de rosa, então... comprei rosa. O fabricante disse que ela faz até 8 receitas, gente, ou seja,
8 leite condensado e 8 creme de leite. Só que eu e minha experiência própria, arriscando, pra saber, gente, a gente só sabe testando. Coloquei 10 receitas, coloquei 10 latas de leite condensado e 10 latas de creme de leite. Fiz umas 4 ou 5 vezes assim na Páscoa, gente, ó. Coitada, trabalhou assim, igual uma louca. Por isso que eu queria testar pra vocês na Páscoa. 5 vezes 10 receitas, né, não derramou. Gente, mas parece que é uma coisa, cara. Quando eu falei assim, eu vou falar pra todo mundo que eu fiz 10 receitas e não derramou. O que você acredita? Na última vez derramou. Juro pra vocês, eu não sei o porquê. Coloquei a mesma quantidade que eu estava usando e ela derramou, cara. Eu falei, não tô acreditando. Não entendi o porquê, gente. Mas ela derramou na última vez. Na última receita da Páscoa ela derramou, mas ela nunca havia derramado. Tanto que eu vou mostrar pra vocês mais pra frente, tá bom? Não tinha derramado de jeito nenhum. Então, por via das dúvidas, coloque 9. 9 receitas dá pra mexer tranquilamente, tá bom? Dá o ponto certo do brigadeiro? Gente, muita gente falou que não dava ponto, ficava chiclete, ficava blá blá blá. Dá o ponto, só que você tem que usar ela no fogo alto. Você tem que botar na maior boca do fogão. Você não pode colocar no fogo médio nem baixo. Tem que ser no fogo super alto. Na maior boca do fogão, super alto, torando. Bem fogaço mesmo, entendeu, gente? Pra que ela não fique chiclete. É muito rápido pra cozinhar, então tem que saber o ponto certo. Você tem que conhecer o ponto do seu brigadeiro, o seu recheio. No caso, eu uso pra fazer recheios. E daí, gente, pra mim foi muito rápido, acho que 7 minutos. Se fossem duas receitas, acho que em 5, 6 minutos já tem feito. Eu fico chocada, muito, muito bom mesmo. Então ela dá ponto sim, gente, maravilhosamente bem. Vocês vão ver mais pra frente, eu tô primeiro aqui fazendo só uma pré, mas vou mostrar tudo pra vocês na prática como ela funciona perfeitamente. Então não tenham medo de comprar, porque funciona perfeitamente. Bruna, gruda? Não gruda, gente, não gruda de jeito nenhum. Eles mandam 2 kits extras de siliconezinho, pra caso desgaste, você tem outro pra você usar. Olha, eu queria só falar uma coisa pra você, que se você ainda não segue no Instagram, tá perdendo tempo, gato. Tá perdendo tempo, porque meu Instagram, gente, babadeiro. Vários conteúdos, às vezes eu não estou aqui, mas eu estou lá. E eu tenho certeza que vocês vão adorar, tá bom, gente? Falo, desabafo, falo o que eu tô sentindo no momento, mostro dicas, tem decoração de bolo, tem tudo, tem dicas. Gente, tem tudo maravilhoso lá. Então, já me segue no Instagram e comenta na minha última foto. Eu vim pelo YouTube pra eu saber que você chegou lá através daqui. Beijo! Chegou o tão sonhado dia, gente. Depois de... Olha, ele chegou no dia 23 de março. Hoje é dia 7 de abril, já tem assim 14 dias, uns 15 dias praticamente que a gente que chegou e a gente não usou. E agora a gente vai usar, eu vou mostrar pra vocês a minha primeira impressão, né, dela. Olha, gente, eu vou mostrar pra vocês, ela é assim, ó. Essa minha é de 32 centímetros, é a brigadeirinha, porque tem um modelo silver e um modelo platinum. Eu não me engano, isso aqui foi o modelo platinum, não tô lembrada. E aí, gente, ela vem com o cabo de madeira, importantíssimo pra gente não se queimar na hora que a gente for pegar, né? E ela vem assim. Aí aqui vem tipo umas borboletinhas que você não pode perder por nada no mundo. Que isso aqui é pra você poder prender, você tem que prender bem na hora que você estiver fazendo. E aqui é o motor dela. Tem esse botão de emergência que você aperta caso precise de uma emergência. E se você for... Isso aqui eu já vi, gente, eu já vi o pessoal ensinando. E se você, tipo, apertar ela, depois você tem que puxar assim pra ela voltar pro lugar. Aí tem o nome aqui, brigadeirinha da FJ Máquinas. E aqui tem um botão de você ligar, gente, ó, aqui tá no zero. Aí se você quiser ligar pro um, você sobe. Se você quiser na velocidade 2, você desce, entendeu? Porque ele tem duas velocidades, eu ainda vou ver qual fica melhor pra gente trabalhar. E essa luzinha indica quando ela tá ligada. Isso aqui foi isso aqui que eu vi, né? E eu nunca liguei ela, primeira vez que eu vou ligar ela agora. Aí aqui, gente, tem a tomada. E uma das coisas, uns pontos bem importantes que a pessoa tem que sempre lembrar que ela é bivolt. Então sempre você tem que atentar se tá na voltagem correta. Por exemplo, aqui no Piauí a gente usa 220 volts, entendeu? Então tá 220. Aqui, ó, caso as redes sejam 220 volts, deixa assim. Se for 110, deixa assim, a minha 220. E aí, aqui vem as pás, né, dela. E eu vou já mostrar pra vocês como é. Aqui vem os silicones, que é o que faz a mexação. Gente, eu tô feliz demais. E aqui a gente vai limpar ela, né? Porque a gente nunca usou. E aí a gente vai colocar os leites condensados e mostrar pra vocês. Ela faz de 2 até 10 receitas, entendeu? É bem, bem bacana, adorei. E a gente vai fazer primeiro 2 receitas de ninho pra ovo de colher. Depois 2 receitas de brigadeiro... Não, depois 4 receitas de ninho pra bolo. E depois 2 receitas de brigadeiro pra ovo de colher. Vou mostrar pra vocês os pontos que ela deixa. Gente, esse motor aqui, ele é hiper mega pesado. Acho que ele deve pesar assim uns 10 quilos.
Sem brincadeira. Aí, eu coloco bem aqui. Enquanto a gente coloca o leite condensado. Eita, gata, não quebra não o negócio. Nem usou ainda. E aqui é as patas, quando é que a gente solta, quando a gente... Vou já mostrar pra vocês como é que a gente faz pra gente soltar. Eu tenho um pinhão aqui, mas só você fazer isso, aí ela solta, ela sai. Olha, gente, aqui eu já coloquei, essa aqui é duas receitas de brigadeiro. Já misturei aqui, a gente tem que misturar sempre antes de ligar, né? Deixar bem homogêneozinho e pronto, é aqui, pode colocar o motor. Pronto, gente, coloquei, eu só apertei bastante aqui, essas duas rebarbinhas aqui, né? Coloquei na tomada, gente, lembrando que isso aqui ele tem que ficar mais longe do fogo possível, esse cabo. Não pode encostar assim nesse negócio, porque dizem que é um cabo anti-chamas, né? Mas, gente, todo cuidado é pouco. Agora a gente vai ligá-la. Ai, eu tô empolgada, calma aí. Deixa eu ver se liga. Não tá ligando. Bom, não tá ligando. Será que você precisa puxar esse botão aqui? Não tá ligando, não. Gente, claro que não ia ligar. O botão, ele tava empurrado pra dentro, né? Porque quando você empurra, ele não liga. Aí você tem que virar assim. Eu tava puxando aqui, quase arrancando o negócio. Tá vendo? A gente tem que assistir vídeos. Então, vocês agora que vão comprar futuramente essa brigadeirinha, vocês já sabem. Vou ligar agora. Gente! Que legal! Aqui é a primeira velocidade. Vem ver, amor. Muito interessante, cara. A segunda agora, vou botar a segunda. E acho que a gente mexe na segunda, né, não? Mexer rápido. Vou ligar o fogo agora! Gente, liguei o fogo. Dizem que a gente tem que mexer na... Tem que ligar o fogo na maior boca. E na potência máxima, gente. Eu tô achando lindo isso. Essa sincronia. Ai, cara, é muito legal. É muito legal. Vou ficar filmando aqui pra vocês verem. Vou me atrasar pra fazer a massa? Vou me atrasar pra fazer a massa, mas eu quero que vocês vejam tudo. Gente, eu chamei o Júnior pra explicar pra ele uma coisa. Olha, amor, presta atenção. Tipo, quando a gente... Ela mexe 30 vezes melhor do que a gente, porque quando a gente tá mexendo, nunca que a gente tem uma colher que atinge toda essa superfície aqui da panela, não. A colher da gente, ela não atinge nem metade dessa superfície aqui. Entendeu? Tipo assim, ó, a colher, tipo, supondo que a colher é desse tamanho aqui, ela vai passando, mas não atinge tanto espaço como esse. Por isso que ela não gruda, por isso que ela não empelota. Entendeu? Olha, gente, olha que legal, ó. Aí ele tá ficando mais líquido, né? Porque é o processo do brigadeiro, né? Ele vai ficando líquido e depois ele vai ficando mais grossinho. Quero ver quando começa a ferver. Eu tô ansiosa pra ver esse exato momento de fervura. Vamos ver em quanto tempo vai ficar pronta essa receita. Lembrando que aqui é um brigadeiro não pra um bolo. É um brigadeiro para um ovo de colher. E aí ele não pode ficar na mesma textura de um brigadeiro de recheio, né? A gente vai fazer o brigadeiro de recheio também. E acho que tudo leva em consideração, gente. A questão da quantidade de recheio. Aqui só tem dois. Acho que vai ficar pronto bem rápido. Entendeu? Eu tô apaixonada. Gente, começou a ferver. Vocês estão vendo? Olha só. Tá fervendo. E aí a gente vai vendo aqui o ponto que ela vai dar, né? Tem que aprender ainda a trabalhar o ponto dela. Porque quando a gente tá na mão, a gente vai levantando e vai pegando. Mas aqui eu ainda creio que ainda não tá no ponto, não. Mas olha que lindo, gente. Que sintonia linda. Que sincronia linda. Que som maravilhoso. Ai, gente, sabe aquela sensação, assim, de... Eu não sei nem descrever pra vocês. Gente, já tá no ponto. Eu levantei aqui na colher e vi que já tá no ponto. Agora eu vou desligar aqui o fogo. Pra gente poder tirar ela da panela. Desliguei aqui o fogo. E olha que lindo, gente. E agora a gente vai... colocar ela na bacia, vou mostrar pra vocês o jeito que ficou. Gente, olha só. Olha a textura desse brigadeiro. Calculei aqui, gente, foi 8 minutos.
pra fazer duas receitas. Mas aqui é a receita que eu uso pros ovos, tá bom? Não é a receita do bolo. Olha que lindo. Ai, que adorei. Tô apaixonada, gente. Apaixonada. Amei, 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 amei. Agora vamos fazer do bolo. Meu povo, liguei agora aqui com 4 receitas. Vou ligar agora o fogo. Deixa eu ver se ligou. Ligou, fogo máximo. Vamos ver quantos minutos. Gente, eles mandam também um negocinho desse aqui, ó. Um timer. Aí é um imã de geladeira. Aí eu liguei aqui, vamos ver quanto tempo o recheio vai ficar pronto. Gente, 17 minutos. 4 recheios, vou mostrar pra vocês, tá pronto. Gente, está pronto. É meu brigadeiro de ninho pro bolo. 4 recheios em 17 minutos. Que é isso, gente? Pra gente mexer 4 recheios aqui, é mais de meia hora, quase 40 minutos mexendo na panela com fogo médio, assim, pra não queimar, pra não grudar, pra ficar no ponto certo. E agora eu vou tirar e mostro pra vocês também. Minha gente, chocada. Porque além de economizar o gás, né? Porque são 17 minutos, não foi 30 minutos mexendo. Olha só a textura que fica. Os meus recheios já ficavam nessa textura. Só que era muito difícil pra chegar nessa textura. Mas com essa panela... perfeito, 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 perfeito. Quando esfriar eu mostro pra vocês. Aqui tá quente, ele ainda tá mole. Mas quando esfriar eu mostro pra vocês. Olha só, gente. A gente já lavou. Pra lavar... tem que desenroscar isso aqui pra tirar esses silicones, ó. Os dois você desenrosca daquele jeito lá, aqui também. E lá fica bem do ladinho, ó. Tá vendo? Aí aqui eu tô esperando o Júnior lavar ali a panela pra gente poder montar ela de novo. Mas ficou incrível, gente, os recheios. Adorei. E a pergunta que não quer calar. Bruna, vale a pena a panela? Compraria de novo? Gostou? Gente, essa panela, pra mim, foi a melhor aquisição que eu fiz na minha vida. Gente, vale super a pena. Facilita muito a produção. Enquanto, gente, aqui na Páscoa, a gente mexeu uns 40 quilos de recheio, pra vocês terem uma noção. E se a gente fosse mexer esse tanto de recheio na mão, a gente ia pegar muito tempo. Então, além de ela economizar tempo, economizar gás e economizar seu braço e economizar sua pele, que você não vai ficar queimando mexendo recheio, ela está fazendo tudo pra você. É perfeito, gente. Então comprem, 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 comprem. Se eu soubesse que era tão bom assim ter uma brigadeirinha, eu já tinha comprado há muito tempo. E se eu for comprar outra, eu vou comprar outra dela também, porque eu já vi que ela é uma panela muito boa, uma panela de qualidade muito boa, gente. Então, tô muito feliz. A única consideração que eu tenho a fazer é que esse troço aqui é muito pesado, gente. Pra você tirar sozinho é muito difícil. Mas é porque, assim, é um motor, né, que tá lá mexendo todo tempo, então ele tem que ser pesado mesmo. Mas eu compraria de novo, vale super a pena. Se você tá procurando comprar, compre, tá bom, gente? Compre, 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 tá bom? E é isso, minha gente linda. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Que esse vídeo tenha ajudado quem estava em dúvida de comprar, quem não sabia qual comprar. Se via essa e pensava, será se eu compro? Será se ela é boa? Compre, gente. Eu quero, isso que eu quero passar pra vocês. Que vocês vão amar muito, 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 muito essa panelinha, tá bom? Beijo bem grande pra todos vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um cheiro no oi e até o próximo vídeo. Tchau!